Eu não sei como te agradecer por ter aceitado. Não precisa, Barry. Tô muito curioso. E não é uma competição, sacou? Tá legal, é uma competição. Mas assim, não é um lance de medir a masculinidade. Se eu ganhar, você sai da equipe. Claro que não. Se eu ganhar, o Bruce disse que você vai ter que pagar pra gente um brunch. Ah, cara, isso é maldade. Isso não se faz, não. Eu me senti ofendido. Tá legal, mas se eu ganhar, eu compro pra todo mundo. Combinado. Pra qual lado? Ah, olha, eu nunca vi o Pacífico. Que é pra lá, obviamente. Porque... tá o sol ali, né? Colocando alguma coisa. Eu vou receber a notificação. Eu não te vi? Direção de dublagem de Guilherme Mendes, com as vozes de Jorge Lucas, Wagner Sadi, Charles Manuel, Guilherme Briggs, Francisco Júnior, Marco Souza, Sérgio Fortuna, Luiz Carlos Percy, Lina Rossana, Elcio Romar, Sheila Dorfman, Alexandre Magolo, Ronaldo Júlio, Silvia Salusti, Luísa Palomanes, Sérgio Cantu, Ricardo Schnetzer, Aline Guesi, Arthur Salerno, Bruno Carnevale, Carla Pompilho, Carlos Gesteira, Cristiane Monteiro, Daniel Ávila, Daniel Miller, Eduardo Lazar, Fernando Mendonça, Gabriel Lopes, José Leonardo, Leonardo Serrano, Luísa Biotti, Luiz Felipe Melo, Luiz Faier, Marcelo Cachol, Márcia Morelli, Maria Ângela Cantu, Mário Cardoso, Mauro Horta, Natália Bazetti, Pamela Rodrigues, Paulo Bernardo, Pedro Azevedo, Reinaldo Pimenta, Ricardo Rossato, Roberta Nogueira, Rodrigo Oliveira, Samir Murad, Sérgio Stern, Tônia Mesquita, Vitor Simone e Yuri Barbeiro. Oi. Era pra parecer que eu tô aí. Aí tem como se tivesse zero pessoa, mas eu tô. Escutei a voz aí. Apareceu agora. Cadê? Me dá um controle aí.